Bom, você outra hora me provocou, falou assim, Simão, como é que nós chegamos nessa situação, né? É sempre bom a gente fazer uma retrospectiva mais histórica, né? Não vou tomar muito tempo mais para dizer. Bom, esse país é um país que 400 anos de escravidão, né? E os resquícios do escravismo ainda permanecem muito forte na nossa sociedade. É só olhar a questão do racismo estrutural e do preconceito contra os negros, né, contra os pobres. Nós temos uma elite econômica muito ignorante, que não tem uma visão de país, né, eles querem viver do bom e do melhor fora daqui, né, e explorando. Então, se assim, não tem qualquer preocupação com o projeto de nação, né, estão preocupados com seus lucros imediatos, o seu bem-estar, e não estão nem aí com o povo, etc., né? E, bom, eles não querem mudanças, né? Então, nós vivemos uma sociedade conflituosa, que a luta de classes aqui é muito, né, é muito, assim, escancarada, né? Então, e o Estado, Dom Ernesto e demais, o Estado brasileiro, ele sempre foi um Estado autoritário, repressor dos movimentos sociais, das revoltas, né, das lutas. E olha que nós só conseguimos alguns processos de avanço civilizatório no Brasil, como direitos, né, direito da mulher votar, direito a um sistema de saúde, direito à participação, depois de muita luta, enfrentamento, resistência, né, é só olhar a nossa história, né? Então, o Estado, mas o Estado sempre esteve a serviço das classes econômicas dominantes, né, no Brasil, né? E agora é isso. Então, por exemplo, é lógico que eu não concordo com a forma, essa crítica dos bolsonaristas à direita, né, ao Supremo, mas o Supremo também é uma instituição elitista, o judiciário, de uma maneira geral, né? Por exemplo, o judiciário brasileiro, ele tem uma visão seguinte: primeiro, direito à propriedade é sagrado. Direitos sociais, secundário, né? Um juiz, ele vai pensar o seguinte, na sua maioria, entre defender o dono de um prédio que está abandonado, desocupado, devendo impostos para o município, e defender aqueles moradores que ocuparam esse prédio porque não tinha moradia, ele vai defender o direito à propriedade em primeiro lugar. Então, esse é o judiciário. E vamos lembrar que o Supremo também participou do golpe de 2016, que tirou a presidenta Dilma, legitimamente eleita, e participou desse golpe contra a democracia, numa aventura, né, para tirar a esquerda do governo e permitir a ascensão das políticas, a volta das políticas neoliberais. Ele acabou compactuando com isso que está aí, né? Então, assim, a gente não concorda com esse tipo de crítica que os bolsonaristas fazem, porque a gente sabe que é para desviar a atenção. Para implantar um sistema autoritário, uma ditadura, que é esse o desejo do Bolsonaro. Tanto é que ele está aí com essa política armamentista, de armar a população. Não armar a população, armar as milícias rurais e urbanas das quais eles protegem, fazem parte, né? A gente até chama a família do Bolsonaro de família, porque a ligação com as milícias é conhecida de todo mundo, né? Olha aí a situação do Queiroz, a ligação com Flávio Bolsonaro, o próprio Bolsonaro, né? A convivência próxima dele com esses setores, né? Então, assim, o Estado brasileiro, ele sempre fez parte. Então, nós temos que criticar essa elitização do judiciário, esse distanciamento do povo, que é histórico, né? Mas também não podemos entrar nessa coisa de acabar com a democracia. Nós precisamos aperfeiçoar a democracia, melhorar a democracia. Esse é o caminho que nós temos, os pobres, trabalhadores, né, as classes populares, para a gente poder avançar para uma sociedade mais civilizada, e que não é essa que o Bolsonaro quer. O Bolsonaro quer uma sociedade autoritária, quem pode mais chora menos, sem o Estado, né, o Estado protetor, o Estado provedor de direitos. Eles não querem isso, né? Tanto é que ele já disse escancaradamente: eu vim para destruir. Agora, eles permitiram, né, eles tinham ali a extrema-direita enjaulada, eu brinco assim, que soltaram os pitbulls, porque eles não tiveram capacidade de, nas eleições, derrotar a esquerda, derrotar o PT. Então, eles permitiram
que os pitbulls saíssem da jaula, fizessem o serviço, só que depois eles não quiseram voltar, né? E eles estão aí chantageando a sociedade, chantageando o Congresso. Mas eu acho que essa discussão, quando eu sempre desconfio, assim, quando eles colocam a discussão polêmica, como esse deputado Daniel Silveira fez com tanta veemência agora, eles estão tentando desviar a atenção, talvez para manter os decretos do Bolsonaro em relação ao aumento, né, do armamentismo, do acesso às munições e mais armas, ou eles estão fazendo um jogo para o Paulo Guedes enfiar sua agenda goela abaixo. Qual que é a agenda deles agora? Essa agenda de eu dou o auxílio emergencial por mais 3 meses, R$ 250, mas em troca vocês vão ter que mexer aí com a permissão, com a mudança na Constituição para a gente não ter os investimentos obrigatórios em educação e saúde, né? Alguma coisa eles estão armando. E normalmente essa tática do Bolsonaro desviar a atenção da sociedade para os temas principais, né? E eles jogam um tema assim, é lógico, é grave, um deputado ameaçar o Supremo, ameaçar de fechar, arrobo autoritário, instigar a população contra uma instituição do Estado, é grave, né? Mas vamos ficar de olho, porque essa agenda neoliberal, ultra neoliberal, que eles querem enfiar goela abaixo, chantageando o povo, né? Eu te dou o auxílio emergencial agora, mas em troca nós vamos ter que arrancar mais direitos ainda, né? Então, essa é a agenda principal que nós temos que estar atento, mas não podemos permitir ataques à democracia. Evidentemente que o caminho de aperfeiçoar a democracia, a nossa democracia é imperfeita, ela é limitada, né? Mas o nosso caminho é o caminho de aprimorar a democracia, e disputar a democracia. Porque é por ela que nós vamos conseguir resolver os problemas, os conflitos e defender o povo, né, para ter os seus direitos de sobrevivência, direitos a bens públicos, né, a garantidos minimamente, vamos dizer assim, diante do que nós estamos vivendo. Essa é a minha opinião, viu, Dom Ernesto? Não estou dizendo que não é grave o que esse deputado fez, né? Eu acho, Ariel, que essa lei da segurança alimentar é uma excrescência, né? Ela normalmente vai ser usada pelo judiciário contra, principalmente, trabalhadores, sindicalistas, jovens que se rebelarem contra esse sistema, né, de injusto que está aí. Nós não podemos, infelizmente, a transição para a democracia permitiu, não se punir os militares que cometeram crimes grotescos, crimes contra a humanidade, tortura, né, corrupção. Mas eles estão aí, né? E hoje estão no governo, né? E ainda usam instrumentos permissivos, como essa lei de segurança nacional, no fundo é contra o povo, né? É contra a rebelião, é contra os movimentos sociais, né? Então, infelizmente, nós temos ainda muita coisa da ditadura presente. Por exemplo, a tortura, né? Que corre solta aí, né, nos porões podres de muitas polícias, né? Então, mas o caminho nosso é defender a democracia, né? Aperfeiçoar as instituições. E o povo, e a essência da democracia, Dom Ernesto, é o povo no poder. Mas não isso que o Bolsonaro quer, que ele usa, né, de frases de efeito para confundir sempre, né? Por exemplo, ele foi eleito passando como um personagem antissistema, quando, na verdade, ele é um instrumento do sistema, né, para permanência dos privilégios, pela permanência das injustiças, da exploração dos trabalhadores, né? E eles conseguiram jogar na cabeça de muita gente que o Lula era um cara do sistema, o PT era um cara do sistema, né? Então, ele joga muito disso. Por exemplo, essa história de armar o povo contra o autoritarismo do Estado, né? Olha que coisa, isso confunde muito a cabeça das pessoas, né? E um programa como o seu, e nós temos que usar sempre os espaços que nós temos para esclarecer que isso não é verdade. O que ele quer é armar milícias, ele quer um Estado autoritário para, né, saquear o patrimônio, para continuar matando,
de forma autoritária, impondo medo nos bairros, na população, para que a casta que eles defendem continuem se perpetuando, né? Então, eles chantageiam o Estado o tempo inteiro, chantageiam o Congresso, chantageiam o Supremo, né? Não podemos brincar, mas o nosso caminho é defender a democracia, esclarecer o povo que o poder tem que ser exercido pelo povo, quando não pode, o povo diretamente, através dos seus representantes. Mas precisamos melhorar a qualidade da representação, isso é fundamental.